Hoje você vai saber tudo a respeito da Driver License para imigrantes indocumentados que vai ser liberada segunda-feira, dia 16 de dezembro de 2019. Nero aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. E vou começar o vídeo com essa notícia muito boa. A partir de agora, segunda-feira, 16 de dezembro de 2019, todos os imigrantes, sendo eles legais ou ilegais, vão poder tirar a sua driver license no estado de Nova York. Isso é muito bom. A lei chamada Green Light, ela passou, né? Ela tinha passado em novembro, né? Eu até fiz um vídeo no canal aqui, anunciando, né? E agora, a partir de segunda-feira, dia 16 de dezembro, qualquer pessoa que chegar lá no DMV com os documentos, né? Que eu vou falar aqui também nesse vídeo, vai poder tirar sua driver license. Mas antes de eu falar tudo sobre isso, se você chegou agora no canal, seja muito bem-vindo. Eu peço que você se inscreva no canal e ative o sininho das notificações, que aí o YouTube te lembra toda vez que eu subir um vídeo. E se você gostar do vídeo, no final já deixa o seu like. Mas caso você já me acompanhe aí, já seja inscrito no canal, já deixa o like agora que me ajuda demais, beleza? Deixa o like aí que senão depois você esquece. Então, sem enrolação, vamos falar um pouquinho dessa lei aí que vai ajudar muita gente a ter a sua driver license no estado de Nova York. Então eu vou ler uma notícia aqui pra vocês, do Daily News aqui, né? Teve outras notícias aqui, próprio Google aqui, né? Se você colocar driver license New York, vai aparecer algumas notícias, né? Eu peguei a primeira aqui, que é a mais recente no momento que eu tô gravando esse vídeo pra vocês. Então tá aqui, no título, imigrantes indocumentados podem em breve aplicar por uma driver license em Nova York. Tem a fotinha aqui da mina aqui, pá. Driver licenses vão ser em breve disponíveis para imigrantes indocumentados em Nova York, que se junta aos 13 outros estados no Commonwealth de Porto Rico, que é um acordo entre estados aqui dos Estados Unidos, oferecendo esse benefício. Sob a lei Green Light, né, que é o nome dessa lei que é aí, imigrantes indocumentados podem aplicar por uma licença começando dezembro 16, né, 16 de dezembro agora desse ano. Para qualificar para uma licença, um Learner's Permit, né, que é a permissão de aprendiz, né, você deverá providenciar prova de residência no estado de Nova York, né. Depois eu vou falar um pouquinho sobre quem tira a carteira em Nova York com o endereço de New Jersey, tá? Porque isso daí você consegue tirar, mas tem os seus pontos negativos, né? Mas vamos chegar lá. Você não precisa de um número social, né? Do Social Security para provar o seu status legal, né? Para você aplicar para licença. A licença vai parecer igualzinha às outras, né? De Nova York. Não vai ter discriminação nenhuma. Falando assim, ah, esse é imigrante indocumentado, esse aqui é cidadão. Não, vai ser igual para todo mundo. Aí aqui tá, para mais informações, acesse o site do DMV, que eu já vou abrir ele agora, porque o que tem aqui abaixo já não interessa pra gente. Então aqui, resumidamente, esse parágrafo aqui, é o primeiro parágrafo, né? Tá falando que todos os nova-iorquinos com idade 16 ou pra cima, né? Podem aplicar por uma licença padrão aí, a driver license padrão, né? Lembrando que essa lei não se aplica a driver license comercial, que é a CDL, né? Que você pode dirigir caminhão, por exemplo. Essa lei só vale pra driver license comum, tá? Aí tá falando que todos com idade de 16 pra cima vão poder tirar a driver license, independente do status migratório. Aí aqui tá falando, você não precisa de um Social Security Card para aplicar para licença ou permissão. Só que você tem que assinar esse affidavit, que é tipo como se fosse um juramento, assim, né? Que o governo nunca te deu um Social Security, tá? Esse documento tem aqui nesse link, que eu vou abrir aqui para vocês agora. É isso aqui, ó. Esse daqui acho que vai ser distribuído lá no próprio DMV, tá? Porque aqui eu tava lendo, ele tá falando que a sua assinatura tem que estar na presença da pessoa lá que tá fazendo a documentação pra você lá no DMV, né? Pra quem não sabe, DMV é o Departamento de Motor Vehicles, né? É o Departamento de Veículos Automotores, né? É como se fosse o Detran aqui dos Estados Unidos. Então, o que que tá escrito aqui, ó? Aí você vai botar seu nome inteiro aqui, nascido na data tal, né? Mês, dia, ano. Nunca me foi mandado um Social Security Number, né? O governo nunca me mandou um Social Security Number. Aí tem, você assina aqui a data, tá? Lembrando que a assinatura tem que ser na presença da pessoa, né? E aqui tá escrito assim, eu entendo que fazendo um falso testemunho desse affidavit ou submetendo qualquer documentação que é falsa, né? Pode ser punido como criminal offense, né? É um ato criminal, né? Você falsificar documento, né, gente? Isso aí todo mundo tá cansado de saber, né? Aí aqui tá falando, se você está enviando essa aplicação, né? Enviando pelo correio, no caso, né? Ou renovação, esse affidavit, né? Esse documento aqui deve ser testemunhado por um notário público, né? Então, tipo, se você estiver fazendo o processo pelo correio, tá? Mas, normalmente, quem não tem Social Security Number, precisa ir lá, não tem jeito, né? Aqui, se você está submetendo esse affidavit num DMV,
o representante deve testemunhar sua assinatura. Então, ou seja, eu acho que isso aqui eles vão acabar distribuindo lá pra você preencher na hora, né? E aqui no caso de notário público, tá? Beleza, esse aqui também é pra uso deles lá. Documentos que você precisa pra aplicar. Todas as pessoas que apliquem pra uma driver license precisa mostrar uma combinação de documentos pra provar, primeiro, o nome, segundo, data de nascimento e terceiro, residência em Nova York. Ah, Nero, mas eu já vi gente que mora em New Jersey e conseguiu tirar a carteira em Nova York. Já vou falar sobre isso, aguenta aí. Aqui, ó, em adição à combinação de provas que nós aceitamos atualmente, começando o dia 16 de dezembro, nós também iremos aceitar um passaporte estrangeiro válido, sem estar vencido, uma carteira consular válida, a mesma que eu ensino você a tirar no consulado brasileiro, né? Se você não viu esse vídeo de como tirar a sua carteira de matrícula consular, vou deixar ele aqui no card, beleza? Vai lá que é super fácil de tirar. Também vão aceitar uma driver license estrangeira, né? No nosso caso do Brasil, né? Eles vão aceitar agora, né? Igual lá na Califórnia já aceitam. E que seja tanto expirada quanto não expirada, né? Se tiver expirada, tem que ser expirada no máximo 24 meses, ou seja, 2 anos, tá? Então eles também vão aceitar cartão de autorização de emprego, né? O Permanent Resident Card, tanto expirado quanto não expirado, até 24 meses, né? Esse daí é o famoso green card, né? Sim, gente, muitas pessoas têm green card, mas o green card vence se a pessoa separou da pessoa, ela fica fora de status de novo, sabe? Então, isso depende muito. Os green cards, eles têm validade, né? Tem o de 5, 10 anos, enfim, né? Esse daqui não é vídeo pra isso. Eles também vão aceitar um cartão de quem cruza a fronteira, né? Acho que isso daí é pra quem vem pelo México, né? O ID card de Nova York, né? Que é o ID municipal, né? Pra quem mora em Nova York, pode tirar esse ID. Certidão de casamento estrangeira também vão aceitar, ou de divórcio, e certidão de nascimento estrangeira também vão aceitar esse documento. Sobre o Real ID, né? Real ID é uma nova legislação que eles estão aplicando agora na identificação, né? Que é para todo mundo que é legal no país, né? Tem esse Real ID, pode usar a driver license para andar de avião, né? Então, essa lei não se aplica a isso, tá? Então, é só esse Real ID aí, que é o único diferencial que vai ter entre as driver license, que já tem, aliás, né? Porque com o Real ID a pessoa pode votar, também pode viajar de avião só com a driver license, beleza? Esse é o único diferencial que já existe, tá? Aí tá falando também que você não pode aplicar pra um ID card, né? Aquele o ID do DMV, né? Que é só pra... é só um documento de identificação, sabe? Pra você ter dos Estados Unidos, né? No caso, no DMV você não consegue tirar se você não for legal no país, né? Mas você pode aplicar para a driver license, que é muito melhor, né? Tipo, e aqui tá falando que a sua driver license não vai ser diferente de qualquer outra driver license, por exemplo. Não vai ter discriminação, não vai estar escrito na driver license que você não tem documentos, né? Vai ser exatamente igual a driver license de qualquer nova-iorquino. Porém, com a única diferença que eu expliquei agora, né? Que é do Real ID, beleza? Esse daí já existe, já. E, inclusive em outros estados também. Na Califórnia também é assim. Então, só para resumir, você ainda precisa fazer os testes, né? Que são 20 perguntas. E você tem que acertar pelo menos 14. Depois você tem que fazer aquelas 5 horas de aula de drogas e álcool, né? Mas teve gente que tirou a driver license em Nova York e me falou que não precisou fazer esse teste de drogas e álcool, né? Só precisa agendar depois pra você fazer a prova prática, né? Depois que você aprende a dirigir, aí você precisa fazer a prova prática. E também não dá pra aplicar pra CDL, que é a... porque a CDL é pra trabalhar, né? É uso comercial, então logicamente que eles não iam aprovar isso daí, né? Também você não pode votar sob essa lei aí da luz verde, né? Então essa driver license não serve pra você votar nos Estados Unidos. Aí as taxas, né? Ainda tá variando de $64,50 até $107,50. Eu já expliquei como que faz para você tirar a driver license nesse vídeo aqui que tá aparecendo no card, mas eu deixei separado aqui os documentos que eles estão aceitando agora, né? Porque é importante a gente atualizar. Então eu separei os principais que dá pra gente reunir facilmente, né? Então primeiro, prova de nascimento, né? Então você pode trazer um ID card, né? O documento do consulado. Você pode trazer a sua driver license do Brasil, né? Você pode trazer a sua carteira de motorista do Brasil. E o passaporte, né? O passaporte já podia trazer, então continua, né? Passaporte do Brasil. Agora sobre a residência em Nova York. Pode ser um bank statement, né? Que é o quê? É o extrato do banco. Pode ser um extrato de cartão de crédito também. Pode ser o seu lease, né? Que é o quê? O contrato de aluguel que você tem aí do apartamento, né? E também pode ser uma conta de utilitários, tipo luz, água, internet, TV a cabo, etc. E também é conta de telefone celular. Prova adicional de nome, eles aceitam cartão de crédito ou cartão de débito aqui no Banco dos Estados Unidos. Os cartões de crédito que eles aceitam é American Express, o Mastercard e o Visa. O cartão de débito tem que ter o seu nome lá, impresso.
E também estão aceitando agora o histórico escolar também. Estão aceitando o histórico escolar. Se você tiver com foto, melhor ainda. Eu não lembro no Brasil, no meu histórico escolar não tem foto. É só as notas lá e pronto. Mesmo da faculdade, acho que não tem foto. Eu não tenho certeza se é histórico escolar ou é o ID da escola, faculdade aqui, né? Pelo que tá escrito, parece ser o histórico escolar, né? Que é Foreign School Report Card, né? Mas é um cartão, então... Não sei bem o que é isso, mas estão aceitando agora. Se você está gostando desse conteúdo até agora, peço que você deixe o seu like aí agora, né? Senão depois você vai fechar o vídeo e vai esquecer, beleza? Então, antes da gente encerrar o assunto, eu vou falar a respeito de quem tira a driver license em Nova York com endereço daqui de New Jersey, né? Você consegue, né? Pelo menos estava conseguindo até agora. Mas é o seguinte, ela só vai te servir para você dirigir e nada mais. Por exemplo, se você quiser comprar um carro e colocar seguro nesse carro, o seguro não vai aceitar, porque para você ter um seguro do estado, você precisa morar no estado, certo? Se você mostra uma driver license de Nova York com o endereço de New Jersey, como que você vai conseguir contratar um seguro se você tá mostrando dois endereços diferentes, né? Porque aqui cada estado tem sua legislação com seguros, né? Então, se você mora em New Jersey, você precisa do seguro de New Jersey. Se você mora na Califórnia, Califórnia. Nova York, Nova York, e assim por diante, tá? Essa informação aí, quem me passou foi o Rodrigo, né? Do canal Brazucano. Se vocês não conhecem o Rodrigo ainda, vai lá no canal dele, que é muito bom. Ele fala muito a respeito de automóveis lá. Então, eu acho válido deixar esse alerta aí, né? Eu sei que tem muita gente que mora aqui em New Jersey e quer tirar a driver license em Nova York, porque aqui ainda não é permitido para os imigrantes, né? Mas tem essa desvantagem aí, né? Você só vai conseguir dirigir com a carteira, mas comprar um carro e pegar um seguro do seu carro com essa carteira você não vai conseguir. A menos que você abra uma empresa, né? E aí você compre o carro no nome da empresa, né? Que é um outro processo totalmente diferente, beleza? Não deixe de conferir os outros conteúdos sobre driver license aqui no canal. Vou deixar eles aqui na descrição pra você ver, beleza? Lembra que eu tinha pedido like antes? Última chance de você deixar ele aí agora, tá bom? Se inscreva no canal, é de graça, tá? No YouTube não cobra nada, eu também não vou te cobrar nada. Lembra de ativar o sininho das notificações pra você não perder os próximos vídeos. E eu sou o Neru e te vejo no próximo vídeo. Bye, bye!